Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. No vídeo de hoje eu venho trazendo passo a passo dessa linda sainha para a boneca de pano de prato, né? Esse modelinho, um modelo lindo, exclusivo, especialmente para a boneca Esther, a mulata. Olha só aqui ela. Pronto, esse modelinho para a boneca Esther, para a gente aí tá confeccionando e aplicando, né? Nos nossos panos de prato, tanto para a gente decorar a nossa cozinha, como para presentear e também para as nossas vendas, né? Modelo novo, meninas. Olha aí, vamos tá fazendo, tá? E postando aí nas redes sociais. Se quiser me marcar, pode me marcar também, tá? Vou ficar muito grata. Na última aula, eu fiz passo a passo, né, das florzinhas. Olha só que florzinha linda. Quem não fez, corre lá, vai fazer, tá? Ainda dá tempo. Para você que perdeu a videoaula, tá aqui no canal, tá? Todas as videoaulas ficam aqui à disposição. Só você entrar no canal Cidades Crochê, acessar vídeos, e aí você vai ter acesso lá a todos os vídeos que eu posto aqui. Mas aí, para facilitar, eu vou deixar o link fixado no primeiro comentário, tá? Da videoaula da florzinha. E antes de iniciar aqui, ó, a nossa aula, claro, né? Quero fazer meus agradecimentos aos membros aqui do canal. Vou falar aqui o nome deles, um por um. Os meus membros são eles. Então, meu abraço especial para o Eletroespaço, a Francieda Santana, a Cate Crochê, a Vilma Sobral, a Daniela Prado, a Márcia Costa, a Maria Margarida, a Binha Lacerda e a Fátima Alves. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, tá bom? E muito obrigada pelo apoio especial de vocês aqui ao canal, tá bom? E se você também desejar se tornar um membro, é só clicar lá no botão, né? Seja membro, ativar lá o botão e ter acesso, né, aos benefícios. Para você que está chegando agora, não é inscrito, fique à vontade, faça sua inscrição, não vai pagar nada, tá bom? E agora eu vou passar os materiais que a gente vai utilizar na nossa aula de hoje. Então, eu vou estar utilizando aí, olha, os fios de polipropileno da Princesa. Textel 288, tá? Que é a grossa. A cor que eu vou estar usando é a rosa bebê. A numeração é 3506. E também a branca, tá bom? Lembrando que você pode confeccionar também sua sainha na linha de algodão, tá? Como a linha Anne. Vou estar confeccionando com agulha para crochê número 1,75. Aí vou utilizar, né, as florzinhas. Fiz aí na última aula, né? Passo a passo dessas florzinhas que a gente vai estar utilizando. São sete florzinhas. Sete florzinhas. E as sete pérolas, número 6, tesoura e isqueiro para os arremates, tá bom? Então, é isso aí. Vamos agora iniciar nossa aula com fé em Deus. Então, aqui eu dou a volta completa no meu fio. Seguro aqui, ó, e passo. Pego o fio e passo aqui por dentro para fazer o nozinho inicial. E aqui eu vou trabalhar 26 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26 correntinhas, olha. 26 correntinhas, aí faço mais 3 para virar. Para fazer o ponto alto já. Aí fiz as 3, volto aqui, ó, na correntinha de número 26. Entro aqui com a minha agulha e faço aqui o ponto alto. Aí as 3 correntinhas, ó, já conta um ponto alto. E aqui agora vou preenchendo, né? Cada
correntinha, vou fazendo um ponto alto. Assim eu vou trabalhando até o final dessa carreira. Fazendo ponto alto dentro de cada correntinha. Completei aqui, olha, meus 27 pontos altos, ficou 27 pontos altos. Aí agora iniciando a próxima, subo três correntinhas. Aí aqui agora eu vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto. São duas carreiras, né, de ponto alto. E a gente vai trabalhando a ponto alto sobre ponto alto. Fiquei com 27 pontos altos nessa carreira e 27 nessa outra. Aí, iniciando a próxima carreira, subo aqui 5 correntinhas. Viro. Aqui, olha, eu vou pular. Então, aqui, olha, eu pulo um ponto alto. No segundo, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas. Pulo um ponto alto, no próximo, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um ponto alto, no próximo, um ponto alto. E assim eu vou trabalhando, olha, por toda essa volta, fazendo os pontos quadradinhos. Pulando sempre um ponto alto, no próximo a gente faz o ponto alto. Aí terminei aqui, ó, ficou com 13 quadradinhos, tá? Aí mostrar aqui pra vocês, ó, essa dica é importante. Esse tamanho aqui vai ser pra mim colocar aqui, ó, bem nessa parte aqui, ó, da sainha, tá? Fica o tamanho, olha, como vocês podem ver, fica o tamanho exato dessa largura aqui. Se você quiser fazer pra colocar aqui, olha só, fica bem largo, né? Então, aí você vai ter que adaptar, fazer diminuições desde o início, se você quer que a sainha fique aqui, ó, bem na cintura. Então, aqui você vai ter que diminuir, aqui tem 27 pontos altos, você tem que fazer de modo que aqui dê 21 pontos altos, para que dê aqui, ó, na altura da cintura, né? Aqui no meio. Mas a minha, ela fica bem aqui abaixo, ó, da cintura, nessa palinha aqui, ó. Então, fica o tamanho certo, tá bom? Prontinho. Aí, agora, vou iniciar a próxima carreira. Vou fazer aqui as três correntinhas. Deixa eu virar aqui a linha. Faço aqui, olha, três correntinhas, viro e aqui, ó, no primeiro espacinho, eu vou trabalhar fazendo mais dois pontos altos e um ponto alto aqui, ó, em cima do ponto alto. Fiquei aí com quatro pontos altos. Duas correntinhas, venho aqui em cima do ponto alto, faço um ponto alto, dois pontos altos no espaço e um ponto alto em cima do ponto alto da carreira anterior. Duas correntinhas, ponto alto em cima de ponto alto e aqui no espaço, dois pontos altos. Aí, o quarto ponto alto eu faço aqui, ó, em cima do ponto alto. Duas correntinhas.
ponto alto em cima do ponto alto, dois pontos altos no espaço e um ponto alto em cima do ponto alto. E assim eu vou trabalhando até o final dessa minha carreira. Terminei aqui a carreira, fiz o último ponto alto dentro da terceira correntinha da carreira anterior. Iniciando a próxima, agora eu vou trabalhar com aumentos, tá? Em cada bloquinho desse, eu vou aumentar um ponto alto. Faço aqui as três correntinhas, aí aqui logo no início, eu faço mais um ponto alto, que é o aumento. Depois eu sigo fazendo, olha, ponto alto em cima do ponto alto da carreira anterior. Então, nessa carreira aqui, a gente vai ficar com cinco pontos altos, todos separados por duas correntinhas. Próximo bloquinho, no primeiro ponto alto, faço já os dois, que é o aumento. Nos outros, apenas um ponto alto para cada ponto alto da base. Duas correntinhas. Próximo bloquinho, olha, faço dois no primeiro ponto alto, nos outros apenas um. E assim a gente vai trabalhando essa carreira, como eu falei, né? São cinco pontos altos. Na próxima, vai ficar com seis pontos altos, tá? Aí a gente, quando concluir essa carreira, a próxima já faz o aumento aqui, ó, no início. Dois pontos altos logo no começo, depois de um em um, para formar seis. Sempre duas correntinhas de espaço, tá? Aí, depois dessa carreira, eu ainda vou trabalhar mais seis carreiras, fora essas duas, tá? Fazendo os aumentos. Aí, vai ficar o total de 11 pontos altos em cada bloquinho desse, tá bom? Aí, eu vou adiantar aqui os meus, em seguida, eu volto para a gente passar para a próxima parte. Então, aqui, olha, eu terminei essa parte da sainha, fiz aqui, ó, as carreiras. Iniciei aqui a carreira com quatro pontos altos. A próxima fiz com cinco, ó, com seis, sete, oito, nove, dez, onze. 11 pontos altos na última carreira, todos separados por duas correntinhas. Então, daqui pra última tem três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aí, agora, eu vou emendar aqui o meu fio branco. A gente vai continuar trabalhando as próximas carreiras dessa forma. Só que agora, eu vou fazer aqui no branco. Emendo aqui, ó. Na terceira correntinha, entrei e prendi aqui o meu fio. Aí, agora, introduzo novamente a agulha, onde eu prendi. Faço aqui um ponto baixo, aí subo as três correntinhas. Aí, logo aqui no início, eu vou fazer mais um ponto alto, que é o aumento. Aí, nos próximos, eu vou fazendo de um em um ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. O aumento a gente faz só no comecinho. Trabalhando, ó, ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui ficou com 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Essa carreira, 12 pontos altos, duas correntinhas. Venho aqui no próximo já, ó. Faço o aumento de dois pontos altos.
Depois eu sigo fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Aí vai ficar com toda essa carreira aqui, ó. Cada bloco desse vai ficar com 12 pontos altos, tá? Depois dessa carreira, vou fazer mais duas, tá? No branco. Aí vai ficar com total de... A última carreira vai ficar com 14 pontos altos, tá? Depois dessa, eu vou fazer a próxima com 13. E a outra vai ficar 14 pontos altos. E sempre separados por duas correntinhas. Aí, como é repetição, tá? Aí eu vou terminar essa, iniciar a próxima. E a outra, né? Que são três carreiras no branco. Aí, vou cortar, arrematar e voltar aqui pra gente dar continuidade trabalhando nessa sequência de pontos, tá? Só aí eu vou trabalhar depois da parte branca com o fio rosa novamente. Então, terminei a outra parte aqui da sainha. Fiz as três carreiras com fio branco. Aí aqui, olha, ficou com um aumento de 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 pontos altos. Aí agora já emendei aqui o fio rosa novamente, rosa bebê. Aí, olha, vou introduzir novamente a agulha onde eu prendi. Faço o ponto baixo. Subo aqui as três correntinhas para iniciar a carreira. Venho no mesmo espaço e faço mais um ponto alto. Aí depois, ó, que eu faço o aumento em cima do primeiro ponto alto. Aí o restante, ó, faço somente ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto. Aí, nessa carreira aqui, vamos ficar com 15 pontos altos em cada parte dessa. A gente vai trabalhar fazendo os 15 pontos altos, separados por duas correntinhas. Aí, como vai ser, as outras carreiras vão ser iguais a essa, não vai ter aumento nas outras. Aí eu vou falar para vocês só a quantidade que a gente vai precisar fazer mais de carreiras, para em seguida a gente fazer o biquinho da saia. Então, aqui passando para o próximo, é só repetição. Aí faço o aumento, sempre logo no comecinho, aí depois sigo fazendo ponto alto sobre ponto alto, até o final da carreira, trabalhando dessa forma. Aí, quando a gente terminar lá a carreira, no finalzinho, aí a gente inicia a próxima, igual a gente tá fazendo aqui, né? Carreira por carreira. Não vai fazer aumento mais, né? A partir daqui, a gente vai trabalhar só fazendo as carreiras com 15 pontos altos. Aí, eu vou falar aqui pra vocês... Mas quantas carreiras aqui eu vou fazer depois dessa, para em seguida a gente fazer o biquinho da saia. Prontinho, depois dessa carreira aqui, ó, a gente vai fazer mais 5, tá? Mais 5 carreiras fora essa aqui, todas elas com essa mesma quantidade de pontos, tá? A gente não vai mais fazer aumentos, vai ficar aqui mesmo, nessa quantidade, 15 pontos altos... E as próximas também, 15 pontos altos, todas separadas, ó, por duas correntinhas. Como vai ser só repetição, então eu vou adiantar aqui fazer as minhas, aí em seguida eu volto pra gente começar a fazer o biquinho da saia. Então, terminei mais essa parte aqui da sainha, ficou com 6 carreiras e o total foi... De 15 pontos altos, né? Em todas elas. 15 pontos altos separados por duas correntinhas. Cortei, arrematei. Agora, eu vou trabalhar aqui, vou iniciar com o fio branco. Onde eu vou estar fazendo aqui o bico da saia. Aqui, eu vou entrar aqui, ó, entre o primeiro e o segundo ponto alto, aqui, ó, no cantinho. Vou passar aqui o fio. Faço aqui um ponto baixo, subo as três correntinhas, já conta um ponto alto.
Aqui eu trabalho mais dois pontos altos, ficou três agora. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Para fazer aqui o leque. Fiz aqui o leque. Aí faço duas correntinhas. Aí aqui eu vou prender, ó. Primeiro eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro. No quinto ponto alto eu entro. Contando a partir desse segundo aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. No quinto ponto alto eu entro e prendo aqui com ponto baixo. Duas correntinhas. Aí conto aqui, ó. Depois do ponto que eu prendi, aí conto um, dois, três, quatro, cinco. Então, aqui eu vou entrar no quinto ponto alto, depois desse que eu prendi. E vou fazer aqui também um leque. Os três pontos altos. Duas correntinhas. E três pontos altos. Faço duas correntinhas e prendo aqui, ó, no último ponto alto. Ficou assim. Aí agora, passar para a próxima. Faço aqui, olha, as duas correntinhas. Aí aqui, ó, em cima do segundo ponto alto. Aí eu vou trabalhar igual lá eu fiz na primeira parte. Faço os três pontos altos, as duas correntinhas e mais três pontos altos. Faço duas correntinhas, aí conto. Conto aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco. No quinto ponto alto aqui, eu vou entrar. E prender com ponto baixo. Faço duas correntinhas. Aí conto um, dois, três, quatro, cinco. Aqui, ó, no quinto ponto alto, depois do ponto que eu prendi, conta cinco. Aí faço o outro leque. Três pontos altos, duas correntinhas. E mais três pontos altos. Duas correntinhas, prendo aqui no último com ponto baixo. Faço mais duas correntinhas, venho aqui, ó, no segundo ponto alto e faço aqui o meu leque de três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Duas correntinhas, aí vou prender aqui, ó, no quinto ponto alto. Um, dois, três, quatro. Quinto ponto alto, ó, prendo com ponto baixo. Duas correntinhas, aí conto. Um, dois, três, quatro. Aqui, ó, o quinto. Entro com a minha agulha aqui, ó, em cima do quinto ponto alto. E aqui eu faço o leque de três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Faço as duas correntinhas e prendo no último ponto alto com ponto baixo. Entro, passo aqui meu fio e prendo com ponto baixo. E vai ficando assim a nossa a carreirinha do bico. Duas correntinhas. Aí no segundo eu entro e faço o leque.
três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Duas correntinhas, aí depois daqui, ó, quando eu trabalho o leque, eu conto 1, 2, 3, 4, 5. Prendo com ponto baixo. Faço mais duas correntinhas, aí conto 1, 2, 3, 4, 5, no quinto ponto alto eu entro. E trabalho aqui o leque. De três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Duas correntinhas e prendo aqui, ó, no último ponto alto. E aí a gente vai trabalhando, ó, dessa forma. Em cada partezinha dessa, tá? Cheguei aqui na última parte. Aí eu não vou fazer aqui no segundo ponto alto. Eu vou fazer, olha, no terceiro. Fiz as duas correntinhas. Aí faço o leque, ó, no terceiro ponto alto. Para que fique igual lá o início. A gente vai fazer o último leque lá no cantinho. Faço duas correntinhas, aí conta 1, 2, 3, 4, 5. Aí prendo aqui, ó, com um ponto baixo. Faço aqui as duas correntinhas, aí conto, ó, 3, 4, 5. Aí, vou fazer aqui, ó, no sexto, já pertinho do último. Faço aqui, ó, o meu último leque. Prontinho. Aí aqui é só cortar e arrematar. Aí vou aqui cortar, arrematar para em seguida iniciar aqui a segunda carreira do biquinho, onde eu vou estar trabalhando com o fio rosa. Pego uma alcinha aqui por trás, ó. Passo aqui a ponta do fio, que é para ficar mais seguro. Aí é só cortar e queimar a pontinha. Se você estiver fazendo com a linha de algodão, aí você dá o nozinho, tá? Aí, aqui, olha, eu vou emendar o meu fio rosa. Em cima da terceira correntinha, eu entro. Passo aqui meu fio. Faço um ponto baixo. Subo aqui as três correntinhas para iniciar o primeiro ponto alto. Aí, trabalho aqui, ó, ponto alto em cima de ponto alto. Três. Aqui onde a gente faz as duas correntinhas, aí eu faço dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Em seguida, faço ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui fica cinco ponto alto, duas correntinhas e cinco ponto alto.
faço duas correntinhas, ou melhor, aqui eu vou fazer só uma correntinha, aí já venho pra cá. Para o próximo leque, aí aqui eu vou trabalhar também, ó, fazendo ponto alto, em cima de ponto alto. Aí, no meio do leque, faço dois pontos altos. Faço duas correntinhas e mais dois pontos altos no meio do leque. Em seguida, ponto alto sobre ponto alto. Faço uma correntinha. Já venho aqui para o próximo leque. Aí, aqui eu vou trabalhar também fazendo ponto alto sobre ponto alto. No meio do leque, faço dois pontos altos. Duas correntinhas. E mais dois pontos altos. Em seguida, trabalho aqui, ó, fazendo ponto alto sobre ponto alto. E assim eu vou trabalhando, olha, por toda essa volta. Trabalhando aqui em cima dos lequinhos, ó, fazendo ponto alto sobre ponto alto, no meio, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, e sigo fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Todos separados por uma correntinha, tá? Aí, eu vou dar continuidade aqui. Chega lá no finalzinho, vou terminar assim, igual iniciei. Aí, eu vou cortar, arrematar, em seguida eu volto já pra gente finalizar com a última carreira. Então, finalizei a carreira. Agora, eu vou iniciando aqui a última. Já emendei aqui o meu fio dentro da terceira correntinha da carreira anterior. Introduzo novamente a agulha, passo aqui o fio, faço um ponto baixo. Inicio aqui com as três correntinhas, que já conta um ponto alto. Aí, aqui eu vou trabalhando, fazendo ponto alto sobre ponto alto. Quando chegar no meio, onde tem as duas correntinhas, aí aqui eu trabalho fazendo dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Aí, depois eu continuo aqui, ó, nessa outra parte, trabalhando ponto alto sobre ponto alto. Então, nessa carreira aqui, a gente vai ficar com sete pontos altos desse lado, duas correntinhas e sete pontos altos do outro lado. Daqui eu não faço mais corrente, já venho direto e vou fazendo, olha, ponto alto sobre ponto alto. No meio, onde tem as duas correntinhas, trabalho também dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos.
Aí, sigo fazendo ponto alto sobre ponto alto. E assim a gente vai trabalhar por toda essa volta até o final, né? Da carreira a gente vai trabalhando assim, tá bom? Daqui já passa pro próximo e vai fazendo ponto alto sobre ponto alto. No meio, dois pontos altos. Duas correntinhas e mais dois pontos altos. Depois, trabalha ponto alto sobre ponto alto. Prontinho, vai ficando assim, ó. Aí eu vou dar continuidade aqui, trabalhando por toda a volta. Chega lá no finalzinho, vou cortar e arrematar para finalizar, tá bom? O biquinho aqui da saia. Aí volto aqui com vocês. Então, pessoal, terminei aqui, olha, finalizei a última parte, né? O biquinho da saia. E olha como ficou, já coloquei no pano de prato. Como vocês podem observar, ficou um tamanho grande, né? O objetivo era esse. Aqui eu não vou fazer o barrado. Eu vou só passar o caseado depois no pano. Passar o caseado e finalizar, né? O pano de prato completo. Não, eu não vejo, né, a necessidade de colocar aqui o barradinho. Depois eu vou estar fazendo um vídeo. Tem surgido perguntas relacionadas aos tamanhos da sainha, né? Algumas pessoas têm feito e tem ficado um tamanho maior. Então, eu quero fazer um vídeo para mostrar para vocês, né? O que é que acontece, né? Porque algumas sainhas ficam maior, outras ficam menor, sendo a mesma receita, né? O mesmo passo a passo. Então, eu quero fazer um vídeo só para explicar direitinho para vocês também tirar as dúvidas de vocês, as perguntas, né, serem respondidas, para que vocês, quando forem fazer as sainhas, vocês terem noção, né? Do como fazer para sua sainha ficar perfeita, de acordo com o ponto também de vocês, tá bom? Aí tudo isso eu quero falar com vocês no próximo vídeo. Então, aqui olha, tem as florzinhas, né? Fiz as florzinhas na última aula, essas florzinhas lindas, né? Delicadas, olha só que lindeza. Meninas, eu vou dizer para vocês, tá? Esse modelinho aqui vai ser sucesso de vendas, tá bom? Podem fazer aí que vocês vão receber muitas encomendas, tá? Eu já tô recebendo aqui encomendas porque já tinha feito uma, coloquei, né, para as minhas clientes verem e elas amaram, né? Estão encomendando de cores diferentes. Então, bora fazer também, né? Olha as florzinhas. Olha. Aí, para quem não viu a florzinha, né? Perdeu a aula da florzinha, tá aqui no canal. Mas para facilitar aí para vocês, eu vou deixar fixado no primeiro comentário desse vídeo, tá bom? Então, olha, aqui, ó. Essa aqui foi a que eu tinha feito justamente, né, para gravar também essa daqui. Então, já costurei nela a pérola. Mas aí, quando você for fazer a sua costura, né, na sainha, você vai costurar aqui, ó, em cada parte dessa. Vai costurar aqui a perolazinha juntamente com a florzinha, tá? Olha. Em cada parte dessa aqui, as partes, né, são uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete partes aqui na sainha. Sete divisões que temos.
Aí você vai colocar, centralizar a sua florzinha em cada uma dessas partes, ó, das sete partes. E já vai costurando, tá? A perolazinha na sainha com a flor. Cida, mas pode colar? Bom, poder pode, né? Mas só que tem que ver a questão aí de algo que não vá descolar, porque depois os panos vão ser lavados, né? Os clientes vão precisar lavar depois com o tempo, para não ter o perigo de soltar. Mas aí eu aconselho você costurar mesmo, tá bom? A pérola juntamente com a florzinha. Vou tá colocando as perolazinhas, ó, número 6, tá? No meio, para fazer a costura. Aí, olha, outra dica importante. Você pode colar as pétalas aqui mesmo, onde elas estão, colar as pétalas com fio de polipropileno, né? Como eu costumo fazer. Para que as florzinhas, né, ao ser lavado, ele não, as pétalas não, assim, dobrem, né? Aí a gente coloca uma pontinha só de cola em cada uma pétalazinha dessa, para fixar a florzinha. E aqui, ó, a gente vai costurar as pérolas na florzinha já com a sainha. Essa perolazinha que eu tô usando aqui, ela é a número 6. Se você for usar a número 8, ela vai ficar ainda mais destacada. Eu acho que essa aqui é a vermelha. Pronto, essa aqui é a rosa. Prontinho, pessoal, olha só. A lindeza que ficou aí nossa sainha. Aqui também, né? Como eu sempre mostro, eu vou dar os pontinhos com a cola de polipropileno, né, para fixar a sainha no local. E depois passar a costura, né, a costura na máquina. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí do resultado de mais esse lindo trabalho. Claro, né, sempre feito com muito amor para vocês. Se chegaram até aqui, não deixaram o like lá no início, deixa seu like agora, tá bom? Para ajudar aí o crescimento do nosso canal. Agradeço a cada um de vocês que assistiram o vídeo, comentaram, deixaram like. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.